aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque, mano, hoje eu vou fazer um encontro. Isso mesmo, rapaziada, hoje eu vou fazer um encontro, moleque, e vai ser com uma pessoa que vocês já viram aqui no canal, que é a Morena, mano. Aquela morena humilde que vocês conheceram junto comigo numa pegadinha? Então, mano, tô saindo aqui de casa agora e hoje a gente vai encontrar com ela. Mano, essa menina aí aconteceu vários problemas, tá ligado? Tipo assim, eu conheci ela, ela tava namorando, né? E aí ela terminou o namoro e depois disso deu confusão com os parentes dela, sabe? Mano, deu um rolo danado. É verdade. Inclusive, eu tô até recebendo conselho aqui de que talvez eu nem deveria ir nesse encontro. Rapaz, da última vez que encontrou com ela... Carol, te meteu uma gravatinha. Você vai arrumar a cabeça, rapaz. Tô te falando. Escuta o papo de amigo. Vocês estão vendo, né, rapaziada? Ele tá falando aqui pra mim que eu não devo ir lá. Mas eu sou teimoso. Eu quero ir lá ver ela, tá ligado? Você vai morrer. Porque ela pediu desculpas. Mesmo o primo dela dando a gravata, mas ela pediu desculpa por isso, entendeu? Rapaz, eu também faço merda e peço desculpa. Isso não quer dizer nada, ó. Pra você arrumar, ó. Fazer o seguinte, qualquer coisa eu ligo. Demorou então. Beleza? Aqui. Aí você vai lá de airsoft, qualquer coisa e... Só aqui, ó. Eu sou cabeça dura. Ele tá falando pra mim não ir. Ela falou pra me encontrar com ela em um bairro aqui por perto, porque parece que ela tava caminhando no lago aqui de Londrina, tava correndo, não sei. E ela quer encontrar comigo ali. Então, mano, vamos lá. Então tá aqui, rapaziada, no jeito, moleque, ó. Vamos entrar aqui a bordo aqui do negócio. Aqui, nós vamos com esse carro aqui, moleque. Nós vamos com ele, mano. Vamos dar uma ligadinha. O bichão vai ficar dando uma esquentada aqui. E eu não queria contar aqui agora não, mas se esse vídeo aqui bater 50 mil likes, eu vou mostrar o rosto dela. Isso mesmo, rapaziada, eu vou fazer um vídeo mostrando o rosto dela. Se ela não querer gravar comigo, não tem problema, mas se vocês baterem essa meta de like, eu mostro o rosto dela de um vídeo que eu já tenho. Fazer o quê? Meta de like é meta de like, não é mesmo? Vamos lá, que ela tá me esperando e a gente tem que colocar o papo aí em dia. Então, moleque, partiu. Vamos lá. Boa sorte pra nós, né, rapaziada? Deseja boa sorte aí, porque, mano, eu sumi, tá ligado? Eu dei mancada também, né? Então, boa sorte pra nós aí, e dê tudo certo. Tô chegando aqui no lugar que ela falou pra me encontrar com ela, porque ela não deixou eu buscar ela na casa dela. Mas eu vou encontrar com ela perto do lago. Eu acho que é ela, hein, mano. De amarelo, ô louco. Negócio de academia, será? Deve ser, né? Será que é? Ela mesma. Opa, eu! E aí? Ih! Não tinha visto que eu perdi. Tudo bom ou não? Esse aqui. Nossa senhora, como... Tudo bom? Tudo bem. Beleza? Quanto tempo, né? Ah, caminhando aí? Pois é, tava dando nada. Você não tá com medo, não, de caminhar nesse tempo aí? Ai, mas eu tô ficando louca de ficar dentro de casa, eu não aguento mais. Eu falei, nossa, eu preciso fazer uma caminhada, andar um pouquinho pra espairecer. Aí sim. Eu até ia pedir pra você passar lá em casa, mas sabe como é que é, né? Meu primo tá lá. Que primo? Chicão. Sim. Aí, é... Aí poderia dar última vez que você veio, a última vez que eu encontrei com esse cara aí, né? Mas e ele não falou mais nada daquela confusão toda lá? Porque, meu, não, nossa... Não, ele só falou pra cortar o contato e tal. Eles ficaram muito bravos, né? Os dois, tanto Chicão quanto Sérgio. Eles falaram pra você parar de conversar comigo? É. Olha só. E aí já deu certo que você também não me ligou mais, né? Você ah, mas sumiu. Então o cara chegou lá, você viu o que ele fez? Não falou mais comigo. Quase quebrou meu pescoço lá, eu fiquei meio assim, né? Falei, ah, vai saber se ah, você não tá com a armada, né? Isso é passado, né? Hã? Passado. Mas você esqueceu? Já foi, já nem lembro, nem falo mais nada. Será mesmo? Coisa de ciúme. Hã? Aquilo lá é ciúmes de primo. Mas por quê? Aqueles primão mais velho brabão, assim? É. Meio chucrão, né? Mas todo cara, assim, que você... Qualquer coisa, eles vão atrás? Não, eles ficaram muito invocados com você, porque você colocou vídeo, né? E daí tava me causando um estresse emocional muito grande, nós ficávamos brigando. Ah, eu acabo com o emocional, acabou. Né?
estressando. E você, como você tá? Mas ninguém tá querendo me matar mais não, né? Não, não. Tá, tá tudo meu, tranquilo. Quase fui na polícia aquela vez. Tudo só não fui por sua causa, sem mancando. Só não fui por sua causa. Ah, a gente já se entendeu sobre isso, né? É, ainda bem, né? Porque é complicado, hein, meu? O cara chega na porta e mete uma chave de braço. É, foi meio... foi complicado mesmo. É, tá. que a gente se encontrou num momento muito bacana, eu te ajudando, fui super humilde com você. Uhum. E aí depois gerou aquele estresse todo, daí a raiva deles aumentaram. Falou, louco, você foi gente boa com o cara e o cara fez isso? Não, eu vou pegar esse cara. Ah, foi aquela coisa de louco. É, mas também... de ciúmes, mas já é passado. É, passado mesmo. E você, como você tá namorando, tá? Tô solteiro, tá difícil achar uma namorada, eu não encontro. É? Não tem e, sorte, e aquela não. Vizinha lá enfiada na sua casa todo dia? Ah, é minha vizinha, mora aqui perto aqui. Mas inclusive. Não tá rolando nada entre vocês, não? Não. Tem certeza? Tem. Minha vizinha. Não parece, parece que tem alguma... Por quê? Parece que tem alguma coisinha assim no ar, porque você não me ligou mais, ficou de me ligar, não ligou. Eu falei, bom, também, já que ele... Nada, vizinha é... Ah. É bonita, né? Bem bonita, né? É bonita. Uma morena muito bonita. Por que você tá perguntando dela? Não, porque eu fiquei você olhando, que... fazendo um monte de vídeo lá, ela enfiada na sua casa quase que o dia todo, né? Não, você acha, não que, eu tô... que, tá você acha que eu tô namorando com ela, né? Não, eu acho que tá tendo. Você acha que eu tô namorando com ela? Eu acho que tá tendo alguma coisinha aí, né? E aquele carinha lá, o que você tava namorando, de quando eu te conheci? Nunca mais viu? Você acabou com a minha vida, você acabou com o meu namoro, né? Ah, mas eu te livrei, te livrei. A ajuda que eu fiz pra você custou muito caro pra mim. Mas ele... Mas pelo jeito vocês já não estavam se dando bem, que vocês brigou do nada? É que assim, aquele dia dele negar uma ajuda pra você, eu falei, meu, e eu? Uma pessoa super gente boa que gosta de ajudar as pessoas, ficar com um cara desse... Aquele dia eu fiquei com muita vergonha dele, eu falei, não, esse cara não é pra mim, não. É, foi porque... bom que já caiu a máscara porque, e já... tipo assim, você não me conhecia, né? Não. Você não me conhecia, eu tava lá pedindo dinheiro, você foi e ajudou, ele não queria, né, que ajudasse, né? De jeito nenhum. O que que tem, né, meu? Se tem uma pessoa ali, tá com fome, tá passando fome ali. Pois é, tá pedindo aquela ajuda, atitude dele, né? Me deixou com medo, eu falei, nossa, esse cara não tem nada a ver comigo. Porque o que eu ia fazer mesmo era, tipo assim, eu ia revelar, né, que era uma brincadeira. Uhum. Ia revelar, ia devolver o dinheiro pra vocês. Sim. Só que ele pistolou, né? Pistolou e... É, foi muito... O pau quebrou. Foi muito triste, assim, o comportamento. Eu fiquei meio cabreiro de encontrar ele na rua, sabia? Eu falei, por que você encontra esse cara? Bravo, e ele começa, né, a quebrar tudo no meu carro, jogar pedra. Quem que vira? Pois é, foi muito triste o comportamento dele. Eu desanimei bastante. Depois eu falei, ah, é melhor ficar sozinha do que mal acompanhada, né? É. E aí eu tô sozinha. Ah, acho que você fica melhor acompanhada comigo, viu? Será? Eu acho que... Eu não sei. Mas você sabe que eu acho que você gosta de mim? Por quê? Porque era pra você ter raiva de mim, como era pra eu ter muita raiva de você também, mas no final das contas a gente... nós ficamos amigos, né? Sim, sim. É. Apesar que eu também peguei pesado, né? Deixei o celular... Você na... pegou muito pesado. Deixei o celular comigo. Aqueles... Mesmo depois de eu ir na sua casa e pedir desculpa do que meus primos fizeram. Mesmo depois disso, você ainda me deixou no hospital abandonado. Um lugar horroroso. Ai, ai. E pra voltar? Fiquei morrendo de medo. Tá, e pra voltar embora? Então, eu não podia ligar pro meu primo, né? Não podia. Que se eu ligasse pro meu primo e falar que você tinha me deixado lá, nossa, eu acho que não sei nem o que ia acontecer comigo, né? Pra voltar, eu liguei pra minha irmã. Ela me buscou. E aí a minha cara foi lá no chão de falar o que você fez comigo também, né? Trollagemzinha, né? Mas você também tinha aprontado alguma coisa, agora eu não lembro certinho, né, meu? Você, meu, tá ficando de noite, se você quiser eu posso te dar uma carona pra até pra casa. É, já tá tarde já tem mais de uma hora que eu tô fazendo caminhada. Você tá morando mais pra cá, assim, nessa região? Porque é. Você morava mó longe, daí você falou, tô caminhando um lago. Eu falei, mano, como assim? Ela saiu lá do... Eu tô morando aqui perto agora, dei uma... Aqui no centro, né? Melhor, né? Melhor, mais tranquilo pra mim. Só que também prédio pra trabalho. Todo lado, né? Pois é. Uma muvuca. Pois é. Você quer que eu te dê uma carona? Agora tá essa calmaria, né? Se você quiser uma carona, eu te dou, tá na sua casa. Ah, eu aceito. Mas seu primo não vai jogar pedra no carro? Não, não vai. Não? Vai. Vamos selar aí a paz entre nós. Então vamos. Te dar uma carona. Entra aí, ó. Tá vendo aqui? Tá. Esse negócio é difícil, hein? Você andou comigo já antes aqui, já, né? É, eu andei uma vez, como nós fomos jantar, lembra? No restaurante japonês? Uhum. Ué, você tá gravando? Ah, sabia que você ia ver.
Ô, Mike. Ah, tem problema? Você sabe que eu gravo, né? Pô, meu, mas você não perde uma, né? Quando eu acho que é uma coisa bacana, assim, que você quer me ver, aí você tá de novo gravando, cara. Mas você só pensa nisso. Mas eu queria te ver. Não, mas... Pois é, eu achei que você queria me ver, mas não pra isso, né? Porque tudo você pensa em vídeo, tudo é vídeo, cara. É que, tipo assim, a minha vida é vídeo mesmo, sabe? É, então, aí essa você tá parte... vendo por que eu não quero que apareça meu rosto? Por causa disso, porque tudo pra você é vídeo, tudo é vídeo, é vídeo, é vídeo, só não, vídeo você vê. E nesse vídeo eu até falei pro pessoal de, tipo assim, de mostrar seu rosto, sabe? Mas você não quer que mostre, não tem problema, né? Ficar também me aparecendo com coisa sua, né? Fazer... Porque eles são fãs seus. Vou fazer o seguinte, então. Vou parar de gravar, então. Se não ficar bravo aí. Pois é, eu fico pensando, se eu fosse querer ter alguma coisa mais séria com você, como que seria? Você ia ficar gravando tudo que a gente fizesse? Ah, hein? Ia gravar tudo. Não, não esperava isso, não. Esse é o caminho que eu escolhi pra minha vida, entendeu? O caminho de youtuber. Youtuber tem que gravar. Você... Mas eu não tô gravando, mas eu gravei tipo assim, eu indo, entendeu? Vou desligar aqui, manda um beijinho pra galera aí, então. Rapaziada, cheguei em casa, moleque, a mulher ficou brava na hora que viu que eu tava gravando, hein? Rapaz do céu, na hora que ela entrou dentro do carro, eu falei, ela já entrou aqui dentro desse carro gravando uma vez. Ela vai saber onde tá a câmera. Foi dito e feito, mano, dito e feito, tá ligado? Só que, igual eu falei, mano, eu sou ruim também. Eu sou youtuber, se quer ter amizade comigo, quer ter qualquer coisa, eu vou gravar, entendeu? Se não serve pra gravar, não dá certo. A pessoa não vai me aceitar, entendeu? Não vai, porque eu vou estar sempre gravando. Eu não vou abandonar esse negócio meu de gravar vídeo, não, tá ligado? Onde que eu tiver, eu vou estar com a câmera aqui e nós vai gravar. Então faz o seguinte pra mim, deixa aí nos comentários a opinião de vocês, que eu vou estar de olho, vou estar lendo todos os comentários. Deixa o like no vídeo, 50 mil likes, eu vou mostrar o rosto dela. Então, mano, carimba o dedo no like. Não esquece de me seguir no Instagram, porque eu ando postando muita coisa lá. E por hoje é só, muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu! Fui! Meu...